Olá, amigos do meu canal no YouTube. Estamos aqui com a 15ª questão da Unifor, Processo Seletivo para Medicina, Prova 2014.2. Meus amigos, o enunciado dessa questão diz o seguinte. Os ambientalistas estimam que, em uma cidade, a concentração média diária de monóxido de carbono no ar será C de P igual a 0,5P mais 1 partes por milhão quando a cidade tiver uma população de P.000 habitantes. Um estudo demográfico indica que a população da cidade dentro de T anos será P de T igual a 10 mais 0,1T ao quadrado, 1.000 habitantes. Daqui a quanto tempo a concentração de monóxido de carbono atingirá o valor de 6,8 partes por milhão? Bom, meus amigos, a concentração de monóxido de carbono depende da população. A concentração depende da população e é dada por 0,5P mais 1. Nós desejamos que essa concentração seja de quanto? A questão te diz 6,8. Então, vamos determinar aqui a população em milhares de habitantes para que a concentração de monóxido de carbono seja 6,8. Mas isso é muito simples. Basta isolar o P. Então, eu vou ter 0,5P igual a quanto? Esse mais 1 joga para o outro lado, menos 1. Então, vai ficar 6,8 menos 1. Então, eu vou ter 0,5P igual a quanto? 6,8 menos 1? 5,8. Esse 0,5 está multiplicando P, passa para o outro lado dividindo. Eu vou ter P igual a 5,8 sobre 0,5. Mas então eu vou ter P igual a quanto? Eu posso multiplicar por 10 aqui em cima e embaixo para me livrar da vírgula. Eu vou ficar com 58 em cima e 5 embaixo. 58 dividido por 5 vai dar quanto? 58 dividido por 5. 5 dezenas vai dar 1 aqui. 5, não sobra nada nas dezenas. 8 unidades. Dá para dar uma unidade. Retira as 5 aqui. Sobrou o quê? 3 unidades. Que eu vou transformar em 30 décimos. Dividido por 5, 6. Então, quando a população for de 11,6 mil habitantes, a concentração vai ser 6,8. Mas eu não preciso saber exatamente a população. Eu preciso saber o tempo que vai levar para que isso ocorra. Mas, meu amigo, ele já te dá uma fórmula que relaciona a população com o tempo. A fórmula que relaciona a população com o tempo é a seguinte. Eita, mano! Pronto! A população se relaciona com o tempo da seguinte maneira. A população vai ser igual a 10 mais 0,1T ao quadrado, onde o T é dado em anos e a população em milhares de habitantes. Eu desejo que a população seja de 11,6 mil habitantes para que eu tenha a concentração que ele pediu, que é de 6,8 partes por milhão do monóxido de carbono. Então, vamos ter o quê? 10 mais 0,1T ao quadrado. Isso é a população. Quero que a população seja de 11,6 para descobrir o tempo que vai levar para que a concentração seja de 6,8 partes por milhão. Concentração do monóxido de carbono. E daí? Então, eu vou isolar o T. Então, vou ter 0,1T ao quadrado. Vou apagar essa população aqui. A gente já sabe que é 11,6. E vamos trabalhar. Bom, temos aqui 10, vai para o outro lado, menos 10. Então, vai ficar com 11,6 menos 10. 0,1T ao quadrado é igual a quanto? 11,6 menos 10? 1,6. Então, o T ao quadrado será 1,6. O 0,1 está multiplicando. Joga para o outro lado. Dividindo. Para me livrar da vírgula, multiplico por 10 em cima e embaixo. O que, que eu vou ter? T ao quadrado igual a quanto? Aqui a vírgula vai andar uma casinha, vai ficar 16. Aqui também vai ficar 1. 16 sobre 1 é 16 mesmo. E qual é o número que é o quadrado da 16? Você vai me dizer, professor, pode ser 4 ou menos 4. Mas menos 4 anos não faz sentido na nossa questão. Então, quando o tempo for 4 anos, então daqui a 4 anos... A concentração vai ser de 6,8 partes por milhão. Concentração de monóxido de carbono. Meus amigos, é por isso que o item correto é o item D. 4 anos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que ele tenha sido útil para vocês. Se foi, não esqueça de clicar em gostei, adicionar o vídeo aos seus favoritos e contribuir para o crescimento desse canal. Um abraço e até a próxima. Tchau. Só cuscuz com ovo.